Opa, tudo bom? Certinho? Feliz Natal. Obrigado, você também, meu garoto. Tudo bom? Feliz Natal. Já tem 50 anos. Eu também. Já pensou aonde eu estou? Viemos, via Dona Maria. Ele tá aí, tá bom, mãe. Tá joia, graças a Deus. Isso aí. A turma é outra hoje. Hein, João Vitor chegou aí. Filha da delegacia. A igreja que é muito bonita. Bonita mesmo essa igreja. Muito bonito.